Little Wars Brasil, HD Western Digital. Tá fazendo um barulhinho estranho. Desliga e desliga. A placa-mãe que já alertou que o HD não foi encontrado. HD veio em máquina, não sei o porquê que deu problema, não sei o motivo, tá? Tá sendo vendido com defeito no Mercado Livre. O link tá na descrição do vídeo da venda.